será feita a entrega do empreendimento. E tudo isso aconteceu. O nosso instituto está trabalhando, o envolvimento das pessoas é fantástico. E todos aqueles que estão aqui hoje junto com a gente são aqueles que estão realizando o nosso sucesso. São aqueles que não estão simplesmente vendendo, estão divulgando o conceito viver além de morar. Obrigada a todos. É uma joia trabalhar com vocês. Vamos. Qual é o nosso conceito de casa inteligente que vamos a realizar? É, isso é importante porque somente em eventos assim, somente em workshop assim, temos a possibilidade de transmitir esse conceito aqui por todas as pessoas que estão trabalhando no projeto e também, a coisa mais importante, as pessoas que estão vendendo este conceito aqui para o mercado, para o cliente, para os futuros moradores que vão investir na Smart City, mas que daqui a pouco vai morar na Smart City. Então esse é o propósito, né, da nossa reunião, da nossa apresentação aqui, no sentido de justamente ampliar a nossa equipe, que graças a Deus já nasceu grande. Começamos com aproximadamente 100 corretores nesse novo começo e a gente espera que em breve, com todas essas novidades, a gente, né, chegue nacionalmente como a maior house do país. Empreendedor é quem foca em fazer uma sociedade melhor. Esse é o foco de quem empreende. A diferença entre um empresário e um empreendedor é: empresário foca em ganhar dinheiro, empreendedor foca em ajudar as pessoas e, consequentemente, ganha dinheiro.